Camisa que você mostra a camisa aí, pai, que você ganhou. Olha lá. Olha lá. Aí, Mansão Maromba, olha lá, pai. E aí, pai? Mancha no colo, não. Agora só falta vir pra academia. Por que você não anima, pai? Fica virar o 50 Cent, pai. Mano, tem que tá vendo, hein? O que você precisa, pai? Fala aí agora. O que você precisa, arruma? Ah, pai, se tô focado nos conteúdos, né? O que você quer? Quer dinheiro? O que quer? Fala aí. Dinheiro, tô reformando a casa da minha mãe. Tá bom, quanto você quer? Fala aí pra você. Não, não é o dinheiro que vai comprar. Tá bom. Que tá aqui que você, mas e aí? Não, mas eu quero o shape pra você se dedicar aqui e não precisar correr atrás de conteúdo. Nossa, fala aí. E aí? Aí é foda. E aí, pai? E aí, o que você precisa, pai? Mas arruma, pai. Que, pô... Leite pra dar pra criança? Tem, vai botando aí na lista. Fala mais. É, reformar a casa da minha mãe. Mas, pode falar. Nossa, você vai ajudar em tudo isso? Mas ajuda se você meter o shape, pai, tirar essa pancinha aí. O que você vai motivar? Olha a nossa troca. Nós vamos conseguir o dinheiro aqui do canal, visualização, e você vai ajudar a milhões de pessoas a ver a sua evolução e se motivar a treinar. Essa é a nossa missão, pai. E aí? Fora quantas pessoas você vai ajudar? Às vezes não quero nem dinheiro. Vai valer a pena também, né? Vai valer a pena, pai. E aí, 50 Cent da maromba, do funk aí. Nossa, já tá cercando uns dias pedido aí, mano. E aí, pai? E há quanto tempo essa parada aí? Quantos dias pra nós chegar? Já dá uma tela. 60 dias nós muda seu chip. Nossa. Ah, muito pré-treino, viu, menor? Quanto tempo você já ficou sem fumar maconha, pai? Eu? É. Um minuto? Duas horas? O máximo. Que você falou, puta, hoje eu briguei com a maconha e não quero fumar mais. 3 anos. Sério mesmo? E voltou por quê? Porque a saída foi bem. Tava pronto. Você perguntou quanto tempo, pai. Você tá respondido. Você que lá dentro tinha. Ah, correto? Você ficou 3 anos na FEBEM, pai? É. O que você fez de errado? Beijei a droga. Isso mesmo? É, quando era menor. Falou pra dentro, pai? Qual foi? Porque eu não gosto de falar, né? Orgulho, né, pai? Não é orgulho. Não é mérito isso daí, não. Tirar a FEBEM, ir pra cadeia. Entendeu? Mas a vida que propôs isso pra nós aí, a dificuldade. Mas nunca gostei de roubar, tirar a vida de ninguém, tá ligado? O bagulho é louco, é o bagulho que eu não gosto nem de pá mesmo, não. Mas e aí, vamos meter esse shape aí? Ficar 60 dias sem a maconha, pai? Vamos. E aí? Eu te ajudo, pai, que você falar pra ajudar a mudar o shape, você motivar pessoas lá no seu canal, e aí? Aí eu vou ter que parar de pumbar, ô? E aí? Vou ter que parar? Vai economizar até na. Nossa, Zé. Vou ficar no pré-treino agora. É. Você é louco, filho. O bagulho desse ligadão, mano. Mas e aí, você conhecia o BMO, pai? Já, na internet eu via vários vídeos dele aí, pai. Moleque é brabo? Você é louco. Tem uma batalha aí do pai dele, que tá ele, um cara que fala que é pai dele. Aí hoje ele falou pra mim que não é pai dele, não, mano. Eu pensava que era, Zé. Acredita? Ele fala, mano, você tá apanhando pro seu próprio espermatozoide. Esculacha o cara, Zé, de verdade. Essa batalha aí eu falava pro você na aldeia, né? Exato. Mas e aí, pai? Se apresenta aí, quem és tu? BMO, rapaziada. Tô vindo lá de Brasília. Você conhece o Hungria, pessoalmente? Conheço. Tem o WhatsApp dele? Não. Porra, rapaz, já ia falar pra você cobrar. Chamei o Hungria pra treinar, que tô esperando até hoje. Você é louco? Deixou na voz. Tá deixando na voz. Deixou na voz, pai. Então rima aí. Hungria deixou na voz, Mansão Maromba, Ramelok Toguro, tá na mão. E aí, vamos ver se é bom mesmo. Aí, vou fazendo freestyle agora sem patifaria. Vou deixar um salve pro Hungria. Mas você tá ligado que é nós. Você só ramelou porque deixou o Togurão na voz. Caraca, pai. Moleque, tá ligado, o papo é reto, vou dizer pra você. Aí, Hungria, é logo um salve. Encosta, tu tô como comunicando, mandando um papo pra você. Nós vamos mandar até um jatinho pra buscar tu em Brasília. Tá ligado, né, moleque doido? Ah, pai. Vamos fazer um treinozinho aí? Bora, pai. O primeiro. Você já treinou, vi você marcando lá no Store. Pô, Toguro, agora vem. Tá aí de Mansão Maromba. Treinei uma vez aí, rapaziada, mas não deu muito certo. Deu muito certo, não. E a música? Você não pensa em cantar? Você canta já? Com certeza, mano. Você nunca fez música? Fiz. Mas nunca meteu marcha, tipo, vou, puta, quero virar um... Pois é, nós vai começar a meter marcha agora que eu caí pra Sampa, tá ligado, mano? Botar o planejamento em dia aí, mano. Se Deus abençoar, tá ligado. E você é MC? Você é cantor? Você é artista? Ou rimador que chama? Como que é? Mano, eu comecei fazendo rima em praça, tá ligado, mano? Depois, assim, realmente entra o MC no nome, que significa mestre de cerimônia, tá ligado? Aí, não sabia não, pai, que MC era mestre de cerimônia. É isso mesmo. Eu pensei que era music, sei lá. Não, mestre de cerimônia. Tô sabendo não, mano. Tô sabendo, então. Não tem, tipo, esse envolvimento com o funk, tá ligado? Que nem nós, tipo, de ficar ali e estudar o bagulho, entendeu? Mas ele gosta, ele curte, ele fortalece o funk, a música, né, mano? O talento. Nossa, e quem tem força de vontade de se dedicar também, correto? É isso.
É que ele não sabia, mas não sabe o nome. Maestro? Como que é o nome? O quê? Mano. Mestre de cerimônia. Mestre de cerimônia, MC aí, família. Pra quem não sabe. Entendi. Vai fazer um treinozão com a gente aí? Bora, pai. Vamos mandar o quê? Mandar um geralzão, dois de bíceps, dois de tríceps, costas, peito, rapidão, treinozão rápido. Tô me pedindo pro câmera da Mansão, vai sair esse vídeo específico no canal da Mansão Maromba. Mas é isso, você resumiu? Vai virar MC? É isso mesmo, qual é? É isso, pai, seguindo a carreira musical na bala, mas nunca abandonando as batalhas, né, mano? Rapaziada, vou deixar o Instagram do BMO aqui. Então, mais novo MC, é isso mesmo? É isso, família. Quando foi que você trocou seu nome pra MC? Mano, desde o começo já deixava MC. Mas nunca vestiu a camisa realmente, pô, agora eu sou MC. Pois é, porque MC mais quem solta esses clipão, tá ligado? Esses bagulho. Você nunca soltou um clipão? Já. Já. Mas começo assim, mano. Né? Era chamado de poeta, mas não era chamado de MC, tá ligado? Quem faz nas rodas de rima. Principalmente quem rima em capela. Entendi, é isso mesmo, pai. Vou um dia unir você com o Caveirinha. Caveirinha, acho que é união. Eu acho que um soma, o outro soma e é isso aí. Não sei se tem treta. Se tiver, nós entra no meio pra apaziguar, traz os dois pra academia que não tem treta. Treta fica pra lá, maldade fica pra lá, ódio, rancor, vingança, todo sentimento de maldade. Não tô correto, pai? Nossa, é louco. Sai pra lá, negatividade, coisa ruim. É pra lá. Sai pra lá, não, que a paz é a união, entendeu, mano? E se não dá certo, pede nós, se afasta, que não vai pro nosso lado, você vai pro seu, ninguém entra no caminho de ninguém. Força, foco e fé. Se tá dando ruim pra você hoje, vai depender do seu pensamento, né, mano? Se tá plantando coisa ruim na mente, o caminho vai fechar. Se tá dando bom, quer dizer que você tá plantando coisas boas aí na sua mente e no caminho que você tá andando. Falou? Muita força, foco e fé. Esquece a maldade. Muita... Conheceu o Bronx aí, pai? Pô, conheci, mano, cê é louco. Eu vi lá o clipe do Clay Black, né, mano? Clay Black, cê é louco, ficou pesado, mano. Eu quis ir lá mandando a voz no clipe. Vi também uns bagulho aí da série, rapaziada, falou. Mano, é pesado demais, cê é louco. Então é isso, rapaziada, vamos unir isso aí. Gravamos algumas batalhas de rima aí pro canal da Mansão Maromba. Você que ainda não é inscrito no canal da Mansão Maromba, tá? O link na descrição. Tem nosso site aí que vende o nosso uniforme, Mansão Maromba, nosso shorts. É a blusa mais pesada de todas, pai. Olha lá. Gostei, hein, família. Já é. Já foi. Então é isso, rapaziada. Vou postar uma fotozinha no Instagram. Pobre louco tá ali. Tá bem, pai? Tá meio triste, tô achando? Tô nada, pai. Tô cansadão. Cansadão? Arrumou cama pra você dormir já? Ainda não? Ainda não. Vixe, Maria, vamos arrumar, né? Bati uma marmita ali agora, deu uma salvada. Amanhã eu vou comprar minha dieta cedo pra fazer. Cedo, né, pai? Bravo, focado. Você que vai gravar nós, pai? Isso? Mais um vídeo. Uma agulha, parceiro. Olha lá. Quantos vídeos gravou hoje? Tem 4 vídeos já gravados aí com BMO. Vai sair agora mais um vídeo. Você conhecia o BMO? Conhecia. Já sabia já da caminhada. Cê é louco, eu encostei, eu perguntei. Mano, perguntei, não falei se parece muito com um gato, cê é louco, filho. Esse inscrito me chama de El Gato da Deep Web. Ah, parece mesmo, viado. Parece muito, parece. Cê é louco, fiado. Inclusive, eu mandei mensagem pro El Gato pra eu conhecer a mansão dele, Los Grandes, é isso mesmo? Los Grandes. E aí, pai, qual é? Libera pra nós aí, eu quero pegar a visão, você é a motivação, você é a inspiração pra nós. Então, libera pra nós essa ponte aí, só pra eu olhar e falar, ah, é assim? Ô, porque amanhã nós ali em Guarujá, vem uma mansão lá, que é a mansão de verão, maromba, então vai vir coisa pesada, pai. Vamos lá, gravar o treinozão com ele? Bora, bora. Você não sentiu nada mesmo, com papel... Ô, oh, coraçãozinho que eu fiz aqui, pra caramba, mano. Aqui a minha pegou no pico das duas costelas. Aqui mesmo, tio? Não, não, não. Aqui mesmo? Pô, pode crer que você é a maior tatuagem que você fez na vida, velho. Tá top. Vai mesmo? É, pelo lugar que não tem, né, pô? Não, e é um lugar que você mostra pra caralho. É, você, mano. Toda hora você tá mostrando a barriga, o abdômen. Mesmo zoado, você mostra a barriga. Com já a barriga. Tá quase mostrando o Jubileu nas fotos, agora pra mostrar. É, o Jubileu já tá aqui, ó. O Jubileu já tá querendo pular pra falar. Opa, grava aí. O Malaquia. Malaquias. Precioso, precioso. Malaquias. Esse é original? Segundo ele, é. A pura? A pura, essa aqui. Pureza. Okay. É, a acha? Pega a buchinha. Pega a buchinha sequinha. Tem uma nova? Tem buchinha nova? Fugido, pai. Tô fugido. Mais uma vez aí, nosso celular grava sem som. Mas eu tava falando que eu finalizei aí a tatuagem, né? E quem finalizou foi o Chicória. Né, tatuou uma mansão maromba. E é o Chicora, né, nosso tatuador, nosso bodybuilder que tá junto com a gente. Aí eu comento que nosso câmera também fez uma tatuagem. Tem aí a enfermeira, sei lá o que, que ela tava falando. Acho que ela tava falando que queria fazer uma tatuagem e tudo mais. Isso já são 6:30 da manhã aqui na mansão maromba, né. Queria agradecer a todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando.
minha câmera não arrumou ainda, porque ela é muito nova, né? E eu liguei lá na assistência, vai demorar um pouco mais, acho que vou ter que comprar outro, porque eu não aguento mais perder vídeo e ter que sempre aqui fazer esse áudio pra vocês. Então, tamo junto, já deixa aquele like, fideliza no comentário, tá na pele, hein? Mansão Maromba tá na pele. Aí eu tava zoando a enfermeira que eu falei pra ela fazer uma tatuagem do Guru aí nela. Então fideliza no like, fideliza no comentário. Deixa aquele comentário monster aí, 6h30 da manhã. E, mano, tem novidade pra vocês, hein? Tô indo lá ver a mansão, nem vou dormir. Mansão de verão. Deixa aquele like, comente.